E aí, galera, começar a pescaria. 5h40 da manhã. Procurar os peixes aí, velho. Tomara que dê bom hoje de novo, hein. Ó, tem uns Toriyama ali, ó. Daqui a pouco nós volta. Eu vim com a tralha bem levinha. Quando eu vim com a tralha pesada, pega os peixes pequenos, né? Então hoje eu vim com a tralha levinha para dar o efeito contrário aí. Caralho, já pegou. Ah, escapou. Ai, pegou. Aí. Ixi, deve ser ramatinho, sabá, alguma coisa. Aí tem um monte. Tem um cardume embaixo aí, não sei o que é não. É, caiu um ensou, mano. Começou na zica hoje, hein? Eca! Aê, rapaz. Entrou alguma coisa grande, hein? Caralho. Ah, porra, velho. Foi mudar pro molinete que entrou, velho. Ah, escapou. Puta, cara. Acho que era Madai, hein, mano. Madaizão monstro, hein? Faz parte. Ah, escapou, velho. Puta, hoje não é dia, mano. Ya, toca.
Eita, barulho bom, velho. Eita, barulho bom, velho. Nossa, mano. Eita. Caralho. Eita. É igual o de manhã, hein? Nossa. Rapaz. Tá com cara de giramassa, hein? Aquela corrida. A tomada de linha que deu. Cara de giramassa, mano. Eita lasqueira. Eita lasqueira. Nossa, tudo que eu recolhi já foi de novo. Capô 2 hoje já. Tá ficando triste, hein, mano. 10 horas o primeiro peixe, velho. Ah não, peguei um ramatinho no topo. Esse topo aqui é o tamanho, velho. Ramate é o tamanho da isca, velho. Ah, esse aqui. Que é. Nossa, muito reflexo, não dá pra ver nada. É um almão, velho. É um giramassa mesmo. Nossa. Ó, pela corrida dele. Nossa, esse bicho chega aí a boiar já. Ai, não é giramassa não, é medirô, velho. Nossa, cara. Vai começar a comer agora, hein. Puxa. Medirô gueto. Olha, cara. Ah, eu assisti Hulk, mano. Eu assisti Hulk aqui, ó. Tá muito curto. Vou trocar essa porra aqui. Bate, mas tá escapando, velho.
Agora acho que vai, hein? Vem mais um. Com cara de ser outro peixe, hein? Quer matar aí, será? Já cansou. Ali. Rapaz, eu assisti Hulk mesmo que tava dando bareiro. Caralho, que fui pegar o peixe. Nem esperava, hein? Eu tava quase recolhendo para ir embora. Ih! Fugo, hein? Pesou. Ah, não, não é fugo não. Eita, calma. Calma, te xinguei. Nossa, mano. Eita lasqueira. Eu te chamei de fugo, mas foi sem querer, velho. Você não tava puxando. Você tava só boiando pesado. Nossa, cara. Que violência foi essa, peixe? Nossa, o sinal aqui. O sinal tá bem fraco de bait aqui, velho.
E tem peixe. Lá o sinal, lá em Itacaça, o sinal tá forte pra caramba. E os peixes tamanhosos. Nossa, mano, esse aqui acho que é grande, hein? Parece que é maior que os outros. Tomou linha mais violenta. Eita, começou bem fácil agora. Isso aqui é que eu mandar aí, velho. Cadê? Não é nadar não, velho. Arrumou. Ai, que dó! Ixi, caralho. Ó, mãozinha pesada, velho. Nossa, mano. Mais uma mãozinha guetó. Bateu mais alguma coisinha aqui, hein? Pequeno, esse é pequeno. É um ramate? Kurage? Olha, velho! É um ratá, velho! Oixi! Esse é o oixi demais, mano! Ó, de tamanho bom ainda, hein? Guetó! Aí sim! Os bichos tá tudo pra cá, velho! Juro que eu... Nossa, mano! Ih, caralho! Ai, cacete! Tá vendo? Quando eu venho com a traia pesada, pega só ramatinho, velho. Aí eu venho com a traia leve, ó. Só os brutos.
Só tá pesado agora. Vou falar que eu misofugo. O misofugo é foda, velho, porque ele enche d'água, fica igual um saco cheio d'água, sabe? Aí fica tão pesado, cara, que estoura a linha, mano. É 0,8. Tô achando que eu misofugo, hein, velho. Não tá mais brigando? Ah, não. Agora correu. Vai acordar quando chegar aqui perto. Não quer vir mais fácil assim não. Eu passo até aqui. Aí depois. Nossa, sai de baixinho. O que é isso aqui? É um peixe diferente, hein? É um arô? Ah, é um arô, mano. Isso. Nossa, cravou na boca, cravou nas costas. Nossa, mano. Aí. Nossa, mano, essa vara é ruim que toda vez enrosca a ponta aqui. Mais uma opa conta. Aí, pegou no fundo, hein? Que agora é Madai. Não é não. Pegou no fundo, mas não é Madai não, hein? Acho que não. Sei não, hein? Sei não, hein, bicho? Alguma coisa bruta. O peso. Falei que ia ser o último peixe, mas se for uma Madai, aí eu vou pescar mais um pouquinho, né? Se for ao mono, aí eu já vou vazar já aqui. Nossa, eu fiquei até tarde, mano, 2 horas. Olha a minha linha. Acho que tem um negócio na minha linha aqui.
Caraca, que peso, velho. Será, hein? Não dá aquela corrida. Não dá cabeçada. Hirame, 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 hirame. Nossa, mano. Como é que a varinha de carbono maciça trabalha, velho? Isso aqui é show de bola, cara. Eu gostei tanto da varinha de carbono maciço que eu comprei 4, velho. Vendi as tubular que eu tinha e comprei a carbono maciço. Nossa, é muito bom. Nandaro, nandaro. Madai não é não. Nossa. Alguma coisa aí tá subindo aí. O que é? Daí, velho. Nossa, mano. É um baita. Nossa, que eu pariu, velho. Nossa, mano. Papai do céu, velho. Mandai acordou agora. Nossa, velho. Você nunca briga quando chega no barco. Acordou agora o Madai. Não é tão grande não. 70. Madaizão gueto. Bruto hoje, hein? Só o bruto, pariu, vai tomando Você já conheceu alguém na sua vida que sofre tanto com pescaria? É, velho. Quando eu chamo é dia bom, né? Aí o cara não quer vir. Não quer ver, tem que trabalhar, velho. É, velho. O cara quando quer pescar fica com dor de barriga, mano. Aí, peguei mais um. Peguei mais um. Olha o barulho. É sério, caralho. Tô. Nossa, mano. Ah, eu acho que esse aqui é pequeno. Ah, é, né? Mas hoje demorou pra começar a pegar. Depois do meio-dia só. Não, mas o sinal do... O sinal dos peixes tinha, mas não tava... É, rapaz, acho que é... Nossa, acho que é Madai, hein, mano. Eu acho que é outra. Que ela já estava encomendada.
Ah, não é Madai não, não é Madai não, Ah. Aí, caralho. Nossa senhora. Aí, caralho. Depois ligo aí. Falou. Falou. Ai, carai. Mais um AO. Chega de AO, velho. Fez estrago, hein, mano. Que jacaré? Fica rodando? Por que você não briga lá no fundo? Quer brigar que chega aqui no bote, mano. Nossa, eu ia até soltar, mas você fez um arregaço na sua boca. Oi. Agora tem que levar. Mais um AO. Gueto. Olha lá, vai. Tá dando naburá agora, velho. Olha lá. Tinha dado aqui atrás. E é peixe médio, hein? Não vou jogar tampo não, já tô cansado. Queria mais uma Madai, velho. Olha os Toriyama ali. Ixi, vou lá brincar, hein. Hoje eu trouxe a topo. Ah não, vou tentar mais um. Tem sinal embaixo aqui, ó, os beitos. Ui, caralho. Acho que eu vou lá brincar, hein. Tá dando uma estigada agora, hein. Caramba. Olha, cara, fazendo uns barulhão na água. Ah. Nossa, cara, como que tá correndo rápido, hein, velho? Nossa, já tô aqui perto desse barco aqui de novo. Ah, vou lá no Toriyama lá. Eu ia voltar lá no ponto ali, mas vamos brincar um pouquinho.
tamanho do Shira que tá pulando. Tem uns pequenos, mas tem uns bitelos no meio, hein? Caraca, mano. Olha, bateu. Nossa, mano, muito rápido, velho. Muito rápido, mas tem uns tira nervoso, velho. Ai, bateu. Ai, caralho. Nossa, mano. Ah, esse não é grande, não. Nossa. Mas tem muito tira, velho. Nossa. Tira é foda, mano. Shirageto! Bom, galera, finalizar a pescaria aí. Cara, já finalizei a pescaria umas 3 vezes, cara. Mas sempre quando aí eu vou sair, começa a pegar. Aí. Mas agora eu tô finalizando de vez. 3 horas já. Caixa aí, ó. Ladaizão, almona, rodo. Hoje deu bom, hein? Hoje deu bom. Demorou pra bater. De manhã bateu, mas escapou bastante. Aí depois ficou naquela lenga-lenga, pega, não pega. Ali, ó, os barcos ali em Tacaço ali, ó. O sinal tá bom ali, cara. Mas é os peixes tamanhosos. Porque tem muito barco de esse azuri. Os caras ficam cevando. Aí os peixes ficam ali, mas eles ficam manhosos, né? Fica comendo camarãozinho, essas coisas. Aí eu saí dali, eu vim pra cá, ó. Aí começou a pegar. Aí eu passei esse barco aqui. Aí aqui começou a pegar pra caramba. Aí peguei uma Dai, peguei um almono. Ah, peguei 2 almonos lá também, né? Escapou 4 lá. Mas aqui bateu mais, cara. Porque não tem muito barco de isca viva, né? Os barcos tá tudo lá, né? Aí os caras ficam lá. Mas é isso aí. Beleza, pessoal? Fui. Tô cansado.